Esse podcast é apresentado por b9.com.br. Merigo, sou Beatriz Fiorotto, mas você está ouvindo o Cinemático. Carlos Merigo não está conosco hoje porque está ainda voltando de férias, se aclimatando, mas nada tema. Porque eu, Beatriz Fiorotto, e minha fiel companheira, escudeira, amiga querida Ieda Marcondes. Tudo bom, Ieda? Eu não sou Bia Fiorotto, mas eu sou neta da atriz brasileira Maria Gladys. É, eu falo português, mas é melhor se falamos em inglês. É. Exatamente. Com essa voz exatamente. Toda fofinha, depois dá chute na cabeça do figurante, mas tudo bem. Falaremos disso e muito mais, porque hoje é dia de falar de Maxine, que é o terceiro filme da trilogia do X, trilogia da Pearl, trilogia da Mia Goth, do que você quiser chamar, falando sobre fama, ser uma atriz, o que é preciso para ir bem no show business, tudo isso e muito mais em breve. Mas antes, seria muito interessante, seria delicado da sua parte, seria educado, eu acho que é polido, você seguir a gente nas redes sociais. Poxa, você gosta tanto da gente estar aqui ouvindo, vocês ficaram sem episódio na outra semana, porque a gente precisou desse descansinho, voltando, segue aí o Cinemático, @cinematicopod. Pod, né, com o demudo no final, em todas as redes sociais, Instagram, Twitter, enfim, tadinho, né, TikTok, a gente tá ali pra... A gente não fica enchendo seu saco postando coisas nada a ver, a gente posta quando sai episódio novo, a gente às vezes posta cortes, a gente às vezes faz enquete do que é que vocês querem ver a gente falando, porque às vezes tem semana que é concorrida, né, estreiam duas coisas importantes, então a gente tá sempre lá querendo ouvir a sua voz, querido ouvinte. Se você estiver vendo a gente no YouTube... Oi. Aproveita, tira uma foto, posta nos stories, pezinho pra cima, tacinha de vinho, ai, acompanhando aqui meu Cinemático. Se inscreve no canal. Ah, mas por que que eu vou precisar me inscrever no canal se vocês sempre aparecem na minha timeline, porque eu vejo vocês? Que é importante pra que a gente possa atingir mais pessoas, pra que o YouTube entenda que esse é um conteúdo que vale a pena recomendar, que as pessoas estão gostando, que os cinéfilos adoram. E no YouTube também dá pra fazer o quê, Ieda Marcondes? Dá para você curtir, apertar o sininho, se inscrever, deixar o like. Não, mas também dá para deixar os comentários. Exato. Então eu vou ler aqui comentários de Um Lugar Silencioso, dia 1, que a gente gravou. O Marcelo Ponzo deixou um comentário inteiro em caps louco, escrevendo: como eu vou viver sem Cinemático por uma semana, que ódio! Voltando. Calma, não fique nervoso. Já está tudo bem, Marcelo. Dá um abraço. O Samuel Amarante fez um comentário sobre O Lugar Silencioso, mas já fez um pré-comentário pro Matéria Escura. Né? Olha! Que foi... Você viu? Um homem muito eficiente. Samuel escreveu: a interação entre vocês é ótima e a forma como vocês discordam cordialmente é melhor ainda. Nem sempre fica muito cordial. Isso, nem sempre. Pode muito ser cordialmente. Que fique pesado, mas vê a gente vai episódio de junto... Ferrari, aí você pensa melhor. Você viu o episódio de Ferrari em que a gente joga frutas podres uns nos outros? É interessante. É ansioso pelo episódio sobre Matéria Escura que chegou, e só pra ler mais um, o Lucas Salles falou: vim do Spotify pra ver a doguinha da Ieda. Ah. Porque nesse episódio aí, o que fez essa participação caríssima que a gente precisou pagar foi o direito de imagem dela. Foram assim, umas 4 ou 5 semanas de negociação. É contrato muito complicado. Indo e voltando com os advogados. Foi complicado. Não, e ela é super reclusa, né? Então foi um. Ela é low profile. Foi um presente, né? Tanto pra gente quanto pro público. Falando em Matéria Escura. O primeiro comentário é do Aranha Nerd escrevendo: faça um episódio de Twisters. Ó. Vem aí. Vem aí essa semana ainda. E também a Júlia falando: faça um episódio de Maxine. O Francisco Ramos escreveu sobre Matéria Escura: eu gostei muito da série, porque é muito melhor do que melatonina. Ah! Pra dormir. Olha, falar que eu concordo com ele. Afiado esse comentário.
Mas barato também, né? Você só mais colocar barato, ali na porque... série. É, pois é. Às vezes você pode, inclusive, ir por outros meios que você não paga nem nada. Pois só é. Pra... tirar aquele cochilo. Rosiane Pacheco, essas coisas acontecem, gente. Quando a gente grava podcast, acaba o podcast, você não lembra mais o que você falou. Nunca mais. Assim, é muito raro. E aí, a Rosiane Pacheco escreveu: eu morri no cala-boca fudido. Parece algo que eu falaria, mas eu não sei se fui eu. Então eu não vou tomar crédito, mas realmente... discordando cordialmente. Isso, discordando cordialmente. Corta para, cala-boca fudido. O Marcelo Brega, é ele que está falando, tá? E aí, cinemáticos, beleza? Pessoal, ouvindo o episódio de Matéria Escura, tentei muitas vezes para não pensar em Rick and Morty. Não consegui e ainda não assisti. Então, assim, eu, a vertente dos ouvintes que não assistem, mas ouvem a gente, pensam em outra obra e, se for ver, a gente vai vendo no caminho. Não sei se vai acontecer, mas é isso. Marcelo, depois, se você assistir, conta pra gente se você acha parecido com o Rick and Morty. Eu não achei, mas quem sabe. E aí, o 78 Nix tá cobrando a gente aqui, Ieda, falando: nossa, gente, é ruim assistir por causa do podcast. Vocês me devem essa. Não tem pé nem cabeça, nada convence. Roteirice atrás de roteirice, socorro. E o final. Vocês viram que desse episódio eu nem participei, né? Eu assisti três episódios e falei: gente, estou me retirando do time, tô de reserva. Vão aí. Curtam muito. Torço por vocês. A vibe. Isso, sempre aqui, sempre daqui torcendo. Eu e a Yuki mandamos um abraço. Foi isso, gente, às vezes o gosto não bate, uai, o que que vai fazer? Eu achei interessante, mas também teve gente que achou, nem assistiu, achou parecido com o Rick and Morty, enfim. A magia do cinema. Então não se esqueçam de deixar comentários no YouTube. Também tem caixinha de comentários no Spotify pra você comentar, se você estiver ouvindo por aí, se você ouve nos dois, enfim, escolha o seu preferido, estamos lendo tudo e mais um pouco, inclusive se você xingar. Então, se puder não xingar, a gente prefere. Então é isso. Vamos pra pauta? Falar de Maxine? Vamos. Momento Scorsese a gente deixa pra depois? Ah, vamos puxar pra agora? Então vamos, antes da gente ir pra pauta, vamos falar do Momento Scorsese, que é o momento em que vocês encontram a gente na rua e só vale encontrar pessoalmente por call. Ah, eu vou fazer uma reunião, a Ieda tá lá. Não pode. Ah, putz, pedi nos comentários da Ieda do Instagram. Não pode. Tem que ser encontrar ao vivo. E Ieda encontrou alguém ao vivo, correto? Eu achei que isso jamais aconteceria, porque eu sou a pessoa que menos sai de casa. Mas a Carolina me encontrou lá no Botânico Café. Ai, que delícia! E é muito gostoso lá, caralho! Meio caro, né? Mas ok. Uma vez na vida, né? Ok. Caro e gostoso. Não, tá valendo. Quando cai o pagamento, né? Aquele dia que se sente rica. Mas a Carolina me encontrou, eu fiquei bem feliz, que ela falou assim: momento Faustão, não, pera, momento Scorsese. Então foi os dois ao mesmo tempo ali, Scorsese e Faustão, juntos, unidos. Maravilhoso, então um beijo. Eu também tenho um momento Scorsese, porque estava eu também em situação de esperando um docinho, né? Que no café você pega, um café, um docinho e tal. Eu tava na famosa Larica da Tarde, que eu e o Caio, às vezes a gente se entreolha e fala assim: poxa, um docinho agora, hein? E aí fui resolver isso pelo casal. Estava esperando o meu docinho, e enquanto a Natália Gruber olha pra mim, e aí ela faz aquela cara, que é quando o ouvinte te reconhece, mas... ih, será que não é? E aí faz aquela... momento... Faustão? Né? E aí... sim, aquele Faustão, medo de estar falando pra uma pessoa totalmente aleatória, né? Aleatória. Momento Faustão, sai daqui! Cala a boca, fudido! Né? A Natália foi muito gentil. Ela tava indo assistir meu Malvado Favorito 4. E eu pedi pra ela depois me contar o que ela achou. Então, Natália, fica aí o pedido mais uma vez. Não acho que vai ter cinemático do meu Malvado Favorito 47. Não sei se Minions 38. Isso, Minions 38, isso. Mas, Natália, se você puder me contar, ela foi muito gentil. Ela tava com uma amiga dela igualmente gentil. Estavam com roupas lindas, perfeitas. Muito obrigada, Natália, pela sua gentileza e pela sua audiência. Certo? Certo. Há mais de 20 anos aqui no B9, a gente tem se dedicado a uma missão bem especial: mergulhar fundo no universo da criatividade, da inovação e da cultura digital. E foi assim que o B9 se tornou uma referência. Como eu gosto de falar, o B9 é o seu posto avançado no futuro.
sempre acompanhando e destacando as grandes ideias que nos tiram do raso. A nossa proposta sempre foi provocar e conduzir discussões relevantes com profundidade, opinião e perspectiva, mas claro, sem nunca deixar a leveza de lado. E isso se reflete em tudo que a gente faz, desde o conteúdo que a gente produz até as parcerias que construímos ao longo de todos esses anos. Aqui no B9, a gente já trabalhou com diversas das maiores marcas do mundo. Com presença garantida nos maiores eventos e festivais de cultura, inovação e tecnologia que tem por aí, o B9 é um ecossistema rico em conteúdo original e de qualidade. E quero contar agora para marcas e profissionais interessados em promover produtos, campanhas e ideias que temos uma gama de formatos para oferecer. Desde publi editoriais integrados, mídia display com alta visibilidade, até hubs personalizados de conteúdo e ações nas redes sociais. Temos possibilidades de minisséries, episódios temáticos, pílulas de conteúdo e muito mais. Então, imagina só o que a gente pode fazer juntos. A sua marca, nossas ideias e uma audiência engajada e ávida por novidades. Então é isso, vamos nessa? Conheça nossos cases e descubra mais sobre como o B9 pode ajudar a contar a sua história. Acesse b9.com.br/negócios. Agora sim, Maxine! Maxine, your agent tells us you're quite a popular name in adult film and entertainment, is that correct? I'm curious, did you always want to be in that line of work? I always wanted to be famous. If you need to read off the sides we gave you, just go ahead, all right? I know the lines. She turns to the camera and, through her trauma, addresses the lens directly. Name five celebrities who got their start in horror movies. Jamie Lee Curtis, John Travolta, Demi Moore, Brooke Shields, and... Maxine fucking Mix. I don't like walking out here with a freaking Night Stalker guy on the loose. The Night Stalker. Night Stalker. Night Stalker. He's terrorizing Los Angeles. I can handle myself. So said every bad girl in Hollywood. Muito bem, Ieda. Maxine estreou agora, dia 11 de julho, um pouquinho depois dos Estados Unidos. A gente nem teve que esperar tanto assim, às vezes espera muito mais. Às vezes eles que esperam, vai ter isso essa semana também de curiosidade. Mais um filme do nosso amigo Ty West. Amigo, né? Amigo, mais ou menos, né? Essa apertada de boca foi boa. Amigo, amigo, não sei se ele é. Conheço ele. Nosso conhecido? É, nosso conhecido. Colega? É. Perfeito. Um rapaz que trabalha ali perto da gente. A gente já falou do Ty West no Cinemático 314, que fizemos sobre X, a Marca da Morte, que é o primeiro dessa trilogia. Então, se você quiser ouvir assim de maneira mais aprofundada, pode ir lá no 314 que tem. Mas pra gente resumir, ele é um diretor e roteirista estadunidense de 43 anos, ama terror, amar ele ama, isso a gente não pode negar, sempre fez, sempre foi envolvido com terror, desde cedo fazendo curta, gravando contos pra antologias de terror, dirigiu um episódio da série que fizeram de Pânico, Pânico o Scream, né, não Pânico na TV, a série Pânico da Máscara, né, teve uma série em 2015, ele dirigiu um episódio, dirigiu alguns outros episódios de terror, incluindo Wayward Pines, que é criada, baseada num livro do Blake Crouch, que é o mesmo cara do Matéria Escura. Olha, a gente falou no episódio dessa série. Tudo sempre se conecta aqui no cinema. Blake, né? Crouch dominando tudo. Blake Crouch. Blake é isso. Crouch. E aí, falamos há pouco tempo dessa série. E ele é, claro, diretor e roteirista dos dois filmes anteriores dessa trilogia. Do X, do X. Um X no seu coração, que é... Marquei um X. Um X. Um X na minha gote. E aí, X, a Marca da Morte, de 2022. E Pearl... também de 2022, os dois com a neta da atriz brasileira Maria Gladys Miyagos, que é muito mais do que neta da Maria Gladys. Ela talvez também seja agressora de figurante. Vamos lá! E esposa do Shia LaBeouf, que também é... Ela é esposa do Shia LaBeouf. Menina, você sabe que eu descobri isso não faz muito tempo, que eles têm filho. É. E
completamente fora do meu radar, ou assim. Ou seja, os dois têm que ser muito fora da casinha, né? Enfim. Pois é, um casal complicado. Eu não tinha visto ela grávida. E eu confesso que porque ela é neta da atriz… Essa piada… É véia já, mas é que tem alguma coisa de ver ela falando português que o meu coração fica meio. Olha lá, ela tá falando português! E eu tô brasileira! A Maria Glass tava vendo ela ontem no meme do anime, né? Brasil Mansion, né? Segurando uma garrafa de cola. Isso, Brasil Mansion, total! Eu fico sempre meio impressionada. Então, ver ela grávida é quase como ver uma prima grávida, que fica. Ai, que bacana! Ai, parabéns! Só que ela. Tipo, já teve o filho faz 5 anos, sei lá. E eu só descobri agora. Agora, coisas que eu descobri sobre o filme. Você sabia, quadro da Laurinha Lero, você sabia que X e Pearl foram gravados juntinhos? Na mesma… Eu sabia que eles foram gravados juntinhos. Inclusive, o Ty West deu uma declaração super humilde. Ai, ele é tão galera. Eu amo. O que ele falou? Ele é tão… Ele falou que ele entrou pra história com esse modo de produção, de fazer… Os dois filmes juntos. Ai, amigo. É verdade, ninguém nunca fez. Ninguém sei nunca lá. Fez, não. Imagina. Pois é, o contexto era a pandemia. O Ty West e a equipe toda se internaram lá na Nova Zelândia para gravar o X. E eles rodaram tudo durante a pandemia. E construíram fazenda, e construíram não sei o quê. E tinha o trailer, e enfim, fizeram todo aquele monumento. É, e ele contou pro The Verge que a ideia era gravar só o X mesmo. Só que depois do set, já construído, a fazenda pronta, já tá todo mundo lá. Tá todo mundo, assim, é difícil ficar levando as pessoas durante a pandemia, era complicado. Vai voltar pra casa pra depois voltar. Ele falou pra A24 que pra aproveitar o ensejo, ele tinha pensado em mais um filme. E a A24 falou, ah, faz aí então, você não é o bichão? Então faz o outro filme. E ele foi lá e fez. Ele disse que ele escreveu Pearl em 2 semanas. Nota-se. O roteiro. Pois é. E aí ele fala que o cinema como ofício é o fio condutor da história. Então, a aspa dele aqui. X é um filme sobre uma pessoa que quer entrar na indústria vindo de fora. Pearl é sobre alguém que olha para essa indústria de maneira esperançosa, como uma saída. E Maxine é um filme sobre finalmente estar na indústria e agora. É como você sonhou? Tan, tan, tan. Então, né? Exato. E aí, eu sei que vocês querem saber da fofoca do chute do figurante da Mia Goth. Então, a gente… Vamos do começo. Em janeiro, saiu uma notícia de que a Mia Goth, supostamente… Mia Goth entende português? Eu posso ser processada? Mia, allegedly, né? É, supostamente, teria chutado um figurante durante uma cena de Maxine. Então, o figurante estava deitado, fingindo ser um cadáver, numa noite fria. O que deve ser uma merda, por si só. Já deve ser muito difícil. E aí, ela veio correndo e passou raspando com o pé, assim, na cabeça dele. Foi quase. E aí, ele falou que ficou com medo de tomar um chute ou de tomar um pisão. E avisou a produção de que isso estava acontecendo, que estava passando muito perto dele. E aí, depois que ele avisou, ele falou que demorou mó tempão pra voltarem a gravar. E quando voltaram, a mesma coisa. Ele deitado, fingindo de morto. Ela veio, só que dessa vez ele tomou a bicuda do século. E ficou com muita dor, inclusive porque a Mia Goth estava usando uma bota bem durona. Então, além de tudo, doeu. A dureza do sapato piorou a situação. Ele falou que ficou com muita dor. Contou pra produção. E ele não recebeu assistência médica. E começou… Eu tô rindo de nervoso, porque essa história escalou de um jeito que não precisava. E ele começou a sofrer bullying da Mia Goth. Começou a ser perseguido por ela no set. Então ele falou que ela teria ido atrás dele no banheiro químico… Escola, né? Colégio. Ela prendeu ele dentro do armário dos livros, assim. É, no banheiro químico, abriu a porta e falou… Ninguém nunca vai acreditar no que você disse, porque você não é ninguém. Seu bebê chorão. Pior que eu consigo imaginar a voz dela falando essas coisas pra ele. É, eu até xingo em português, mas é melhor se xingamos em inglês. É. E aí, o processo está correndo. Porque esse cara processou a Mia Goth, a produtora de figurantes e a A24. E se reclamar muito, vai processar você também. Então, tá tudo correndo em segredo de justiça. Mas a Mia Goth já foi entrevistada e negou.
falou que nada a ver, que ela não fez isso, que esse cara tá mentindo. E a própria A24 lançou uma nota oficial dizendo que está do lado da Mia, que não pode falar muita coisa, porque, de novo, processo, mas que é mentira e isso vai ser provado e que vai ficar tudo bem, porque a Mia não fez nada. E a Mia esse cara também... é um bebê chorão mesmo. Foi o que E ele é um bebê chorão em inglês. Ele é. E a Mia sempre agradece, fala que se sente muito grata pelo apoio da A24 nesse momento difícil. Meu, eu acho que isso parece aquela situação, tipo, tem um lado, o outro lado e o que aconteceu. Que é tipo, ela deve ter chutado, mas não sei se é muito forte. E aí também o cara ficou puto, porque Sim. já tinha acontecido uma vez. E aí ela também, pô, mas esse bebê chorão, vai se fuder. E aí, eu? Então vai tomar no seu cu você, vou processar todo mundo. Os Estados Unidos, a terra do processo, né? Como pode? O país do processo judicial. Você toma um café quente e processa a pessoa que te deu o café. Isso. Você já viu aquelas pessoas que fingem que elas escorregaram? Elas jogam, tipo, uma aguinha no chão. Sim. E elas escorregam pra processar o McDonald's e ganhar dinheiro. É. Não, eu não acho que eu acho que deve ter sido… A verdade, deve ser uma terceira coisa eu aí. Eu também mas acho. Vamos fazer um Rashomon com as versões da Mia Goff. A versão do cara deitado. A versão do Ty West. Ó, já pulei um filme melhor do que X. Irmã, já temos aqui uma primeira temporada de uma série. Pois é. Rashomon da história do chute da Mia. Do chute. The Kick. The Kick. Perfeito. Peraí, deixa eu mandar um e-mail aqui pro pessoal da 24. Pronto. Enfim, então… Não sabemos o que aconteceu, mas em breve na minha série com a Ieda, vocês vão descobrir e vai ficar tudo bem. Ieda, já falei horrores. Você leria a sinopse pra gente? Claro. Sinopse adaptada do IMDb. Na década de 80, em Hollywood, a estrela de cinema adulto e atriz Maxine Minks recebe sua grande chance. Mas conforme um assassino persegue estrelas de Hollywood, um rastro de sangue ameaça revelar seu passado sinistro. Sinistro! Acho que até estourei o microfone, tamanha sinistra, sinistreza que é. Bom, a repercussão tá aí, né? Rotten Tomatoes com 78% de aprovação do público versus 73% da crítica. Letterboxd 3.2 de 5 e Metacritic 64 de 100. Ele é o filme da trilogia com a cotação mais baixa, né? A gente tem os outros aqui pra comparar. Então, o X, A Marca da Morte, tem maior aprovação do público e muito… Aliás, menor aprovação do público, desculpa. 76% versus 78%. Mas da crítica, é tipo, porra, 94% da crítica. E o Pearl tem também maior do público agora, 83%, e 92% da crítica. Letterboxd e Metacritic também são maiores do que a gente tem agora. Então, é o patinho feio da trilogia? Não Acho sei. Acho que o pessoal cansou, né? Pô, Bom de minha gosta. Tá bom de homenagem pro cinema. Já entendi. A Collider divulgou que todos os filmes, né? Os três custaram um pouquinho menos que 10 milhões de dólares. Então, dá pra colocar a Maxine nesse balaio e entender que, assim, o filme arrecadou até agora mais de 14 milhões e ele acabou de estrear, né? Faz poucos dias. Tá perdendo pra Meu Malvado Favorito 4? Tá. Tá perdendo pra Divertidamente 2? Ela é nossa malvada favorita. Está perdendo para o malvado favorito por causa da misoginia. Muito bom. É isso. Então, assim, mas é que são coisas infantis, é diferente, né? Uma coisa não tem muito a ver com a outra. É terror, a gente sabe como é que é. 9 fora vezes 2 desce 7. Tá bom, tá se pagando. Temos o que temos. Mas e aí, Ieda Marcondes? Será que a gente gostou? O maior crivo do país? Vai passar? Eu já deixei várias pistas, né, da minha opinião com relação ao diretor, Exato. Com relação aos filmes. Eu Avisando que agora, se esse é o seu primeiro cinemático, é sem spoilers. E depois, quando a gente for comentar com spoilers, a gente avisa. Ieda, abra os trabalhos sem spoilers. O que achastes de Maxine? Eu, por acaso, eu escrevi pra Folha a crítica dos três filmes. Então, eu escrevi sobre o X, escrevi publicada sobre Pearl. E escrevi sobre Maxine. A Marca da Morte, eu no começo do filme eu tava gostando, porque eu entendi, sabe, que aquela coisa referencial, tem a tela dividida que é do Brian De Palma e tal, só que eu fiquei um pouco incomodada com a questão da
dos vilões serem um casal de idosos. E o diretor meio que se refestela em como eles são, entre aspas, nojentos. Então, isso não é spoiler, tá, gente? Pelo amor de Deus. Tem uma cena em que os dois fazem sexo e isso toca, vai com uma música sinistra, como se você estivesse vendo o monstro da Lagoa Negra saindo, sabe? Então, eu fiquei um pouco engatilhada, talvez, porque meu aniversário tá chegando, eu vou ficar mais velha. Eu não tava esperando isso. Ok. Mas vou ter que lidar com o espelho da passagem do tempo. Pois é. Então, o X, a Marca da Morte, ele tava me interessando algumas questões de estilo. Tem uma parte, né, que o sangue respinga no farol do carro e aí, de repente, a cena toda fica vermelha. Pô, lindo, maravilhoso. Mas eu acho que o Ty West, ele faz as coisas por achar, legal, vai ficar bacana, mas ele não para pensar muito no conceito do que ele tá fazendo, sabe? Essa é a impressão que eu tenho. Quando chegou o Pearl, eu vi todo mundo falando, não, agora sim ele acertou, sabe? É tipo o Shyamalan, que tá há 15 anos, agora sim ele voltou à forma, sabe? Não, agora eu vou jogar sério, antes eu tava brincando. Agora é bom. Agora eu vou jogar sério. Mas o Pearl, cara, eu entendi também a referência, porque a gente tem sempre que falar que você entendeu a referência, porque senão vem alguém no comentário e fala, não, você não entendeu, é por causa disso. Então, tipo, eu entendi, é Hexploitation, o que aconteceu com o Bebê Jane, tudo bem, entendi. Mas, é em 1918 que se passa, que ele colocou justamente para ter o pano de fundo da gripe espanhola enquanto tava rolando a pandemia. Ele não faz nada com isso. Tipo, não importa que tá rolando a gripe espanhola, é só um negócio para falar, ela tá de máscara, eu também. Coisa, né? E as referências desse filme também, cara, tipo, Mágico de Oz. O Mágico de Oz é um filme colorido em Technicolor de 1930 alguma coisa. Tipo, você tá totalmente fora do tempo. Então, eu acho que ele sai um pouco dessa premissa de pessoa que acha que antigo tá tudo ali misturado. É uma coisa meio anos 60, mas também menos anos 20. E aí você pega um diretor tipo Robert Eggers, que vai sair com Nosferatu agora, que ele pesquisa as coisas a fundo. Pô, sabe? Fica meio... Realmente, né? Escrevi o roteiro em 2 semanas, sabe? Não parei pra pensar muito, né? Tava aqui e foi isso que saiu. Nem mandei pro meu amigo dar uma lidinha, ver o que ele achou. Tipo, dá uma perguntada, né? Mas ele não parece ser a pessoa mais humilde do mundo, né? Porque ele já falou que ele entrou pra história. Então, eu acho que ele não para muito pra se questionar se o que ele tá fazendo tá certo, sabe? E aí, quando o Maxine saiu, eu já pensei, vamos lá. Só que assim, o Maxine, cara, apesar das pessoas estarem... todo mundo que gostou de X e do X e gostou de Pearl, tava falando, agora me decepcionei. Como eu já tava decepcionada desde o começo, eu até que me diverti um pouquinho, assim. Ele tem realmente essas referências oitentistas de Dario Argento, e isso ele faz muito bem, talvez porque nos anos 80 ele já estava vivo, então ele tem vivência, né, dessa época, não de 1918. Então eu tava me divertindo, tava achando, sabe, não tava me... As mortes ali não me causam nada, ele não para pra desenvolver o relacionamento que ela tem com os personagens, tudo, tipo, é um slasher, tá, gente? Então as pessoas vão morrendo ao longo do filme, né? Mas tem gente ali que morre, que é conhecida dela, e ela tá cagando e andando. Então não é ameaça nenhuma pra ela, sabe? Então é complicado você colocar uma mulher que é tão forte ao ponto de ser meio psicopata numa posição de vítima, porque eu não consigo ficar com dó dela e ela também não sente dó pelos outros que estão sendo mortos, sabe? Então é uma coisa meio que assim, caguei pra tudo, sabe? A personagem mesmo cagou pra tudo. Só que aí também, eu tava gostando da estética, tava gostando da trilha sonora, tudo e tal. E aí no final ele dá uma derrapada doida, né? Que a impressão que dá é que no roteiro ele só escreveu tiroteio. Pronto, acabou. E aí o resto os atores tiraram da cabeça, assim. Porque ele não sabia como terminar esse filme. Chega uma hora ali que tá tendo tanta conclusão que parece, peraí, isso tá acontecendo? Ela tá imaginando, sabe? Porque nada faz sentido ali.
E é isso, cara. Infelizmente, ele sai dessa trilogia super insensato. Aparentemente, já falou que quer fazer mais um. E as pessoas vão deixando, né? Porque homem branco, né? É faz assim aí que as democracias quiser. Morrem. É, pois com é. Estrondo. É. Mas é isso. A minha opinião é bem decepcionante mesmo. Eu entendi todas as referências, mas pra mim não cola. Parece que ele faz as coisas sem muito carinho, sabe? Uhum. Olha, eu tenho uma opinião diferente. Eu se divirto com o X e o Pearl. Eu me diverti muito assistindo. Eu assisti os dois no mesmo dia, assim. Porque já tinham saído fazia tempo e eu não tinha visto nenhum. E aí teve uma hora que eu peguei e falei, tá bom, vou ver os dois. Eu me diverti, eu gosto da minha Goth. Eu acho ela… Ela é boa. Exagerada. É, ela é boa. Ela é de um camp. Jeito muito engraçado. Ela é camp, cara. Ela é. No Pearl tá o puro suco. Eu adoro, adoro ela gritando com espantalho. Eu adoro ela… Ela tem uma… Esse registro de voz super agudo dela, né? Quando ela grita, ela faz um… Porra, é legal. E assim, o X… O que eu mais gostei foi Pearl, dos três. Por causa desse fator maluco. Eu, e talvez more aí alguma coisa, eu não sou a pessoa que mais assiste terror e suspense do mundo. Então eu acho que a minha falta de grandes referências me ajuda a gostar mais… Desses filmes, porque eu não tenho base de comparação com outras coisas. E por mim, tudo bem. Se eu eventualmente for continuar adicionando ao meu leque outras referências e descobrir que é uma merda, por mim tudo bem também. Mas nesse momento, eu achei divertido, eu acho que ela carrega a brincadeira pra mim nas costas. Se fosse outra pessoa atriz, desmontava talvez, o filme, né? Pois é, se levasse talvez mais a sério. Eu acho que a minha gosta tem um tom de ali de se levar a sério pero no mucho. Então, eu acho que combina. E então, se fosse, sei lá, se fosse a Carolina Dickman, talvez não fosse tão interessante. É que você sabe qual foi a primeira pessoa que eu pensei? Cláudia Raia. E aí eu parei e pensei, não, ia ser muito legal com a Cláudia Raia. Ela ia entender. Ela ia entender pra caralho. Ia ser muito divertido se fosse a Cláudia Raia. Mas enfim. Preciso disso agora. Pô, ia ser muito interessante, né? Pô, botar a Cláudia Raia pra fazer um terror, gente. Cadê? Já devem ter tentado, ela não quis, né? Porque ela é mais do musical, não sei. Mas, seguindo em frente, Maxine, ela é independentona, né? Ela não é tão histriônica quanto as outras, ela não é tão… né? Parece, às vezes, que é outra personagem, não parece? Isso, é isso que eu ia falar. É tipo, ué, mas não era? Como é que… O que aconteceu? Então, eu não me diverti tanto no caminho, porque… Ela tava numa outra vibe. Então, quando morre… quando morrem pessoas que, em teoria, seriam importantes pra… E nem todas que morrem seriam importantes. Que às vezes é meio colega, né, ali. Ai, mas mesmo assim, morre, né, não rola nem… Nossa! A pessoa morreu, né. Tem morte ali… A pessoa ali. Morreu e morreu muito feio, né. Não, tem morte ali que ela nem comenta. Do tipo, não é nem… Ah, coitada, ela sabe? Só olha, né, ela só fica olhando. Então, eu não sei, parece que faltou uma pimentinha, um negocinho. O final, aí curiosamente, o final eu achei engraçado. Eu voltei a me engajar, porque ele é doidão, né? Realmente é engraçado. E aí eu fiquei, nossa, quê? Onde você… Quê? E aí eu não parei de prestar atenção mais. Quer dizer, não que eu tenha parado antes, porque, enfim, tava no cinema. Mas o… Eu voltei a ficar super engajada quando existe o final doidão que a gente vai comentar. Porque aí parece que, poxa, pelo menos eu tenho um negocinho aqui pra mastigar. Engraçado, esquisito, umas falas, umas caretas, né? Esse filme tem várias caretas de grito, de bocarra aberta. Tem a Emily in Paris, Lily Collins, se revelando uma Scream Queen, né? E acho pode que ela já fez alguma coisa, alguma série de terror. Ela fez, é que eu não acompanho que ela fez de terror. Essa vertente Lily teen Collins, de terror. Ela fez o filme do Ted Bundy, é isso? Ah, com o Zac Ted Efron. Ted Bundy, Irresistível Face do Mal, com o Zac Efron. É isso aí, ela fez. Ela fez a Liz Scandal. Eu vi isso aí, Enfim, tava lá. Tá fazendo aí as coisinhas dela, pagando o boletim delas, que importa. Então, assim, eu achei interessante. Posso falar uma coisa? Não entendi a Halsey. Muito? Eu acho que ela é só amiga do diretor. Pois é, ela não é uma boa atriz. Tipo assim, não foi horroroso assistir a Halsey. Não foi, nossa, volte pra onde você veio, né? De onde você veio. Mas me tira… Sabe aquela coisa que a gente fala às vezes? Às vezes é uma pessoa famosa que… Ah, Halsey,
Uhum. Olha só, e aí eu começo a lembrar das suas, das bobagens que ela já falou de, na mídia. Eu fico, ah, por quê? Por quê? Mas também. Então ele foi menos. Dava pra, pra gente ter se divertido mais, eu acho, já que. Vamos farofar? Então vamos farofar com tudo. Vai. E, porra, quer mais farofa que anos 80? Uhum. O cabelo da menina, ele ficou armado uma vez só. Eu queria ver cabelões. Eu achei que ficou faltando um pouco na caracterização, sim. É, cabelão, uma maquiagem, o blush. Eu fiquei muito pensando nisso, sabia? O blush dos anos 80 não é aquele. Ele ia até o cabelo, né, aqui, assim, né? E ele tem uma cor, assim… se vocês forem procurar depois modelos dos anos 80, existe uma coisa do… Inclusive, a maquiagem do X, que é aquele azulão, né, super forte… Talvez tivesse um pouco mais perto desse território do que o que tá ali. Porque é uma maquiagem de gatinha, de bonita, mas… Faltou um par, especialmente quando ela vai ali na quando ela vai audicionar lá pro papel. Eu achei que ela ia meter um blushão, que ela ia falar, meu, eu vou ficar irresistível, um topete, os caras vão assim, me amar. Né? Topetaço, um laquê. Cadê o laquê? Como que vocês estão me fazendo um anos 80 com pouco laquê? Porque tem algum laquê, né? Tem, mas tem inclusive cena, né? Da pessoa se arrumando e tacando laquê, assim. Mas isso, não fica aquele cabelo que a gente costumava ver, né, nos anos 80. É uma coisa Jenny and the Holograms. Uhum. Era mais ou menos aí, porque ela é uma estrela, né? Então ela se sente uma estrela, ela quer passar que ela é uma estrela, mas ela é… Coitada, ela tem uma jaqueta o filme inteiro, né? Você reparou? Tadinha. Ela tá precisada, sabe? Ela comprou aquela jaqueta que ela ganhou de Natal e ela teve que trocar e ficou lá. Pois é, então tem isso. Eu me diverti menos do que eu gostaria e isso me deixou decepcionada. Ainda que eu tenha ido com muito boa vontade de… Porque eu sei que ele não é… Porra, filmão, bonzão, né? Que você sai… Nossa, eu sei, eu não me divirto por isso, né? Eu me divirto por outras coisas. Mas nenhum, nem outro. Ficou ali, meio do caminho. Eu acho que é isso mesmo. Quem gostou de X e quem gostou de Pearl provavelmente vai ficar meio chateado com o Maxine. Mas no meu caso, que não gostei de nenhum dos dois, falei, ah, ok. Tem o Kevin Bacon. Kevin Bacon tá se divertindo. Vamos falar de Kevin Bacon? Vamos pros spoilers. Eu adorei um filme dos anos 80, Kevin Bacon. Vamos pros spoilers, vamos falar de Kevin Bacon. Vamos falar do final doidão. Los Poyos Hermanos, eu sempre esqueço o nome do cara. E tudo isso muito mais agora nos spoilers. Spoilers! Spoilers! Please, Avada Kedavra. I am your father. A boy's best friend is his mother. What's in the fucking box? I see dead people. Damn you all to hell! Rosebud. Silent Green is people! Kevin Bacon de dente de ouro. Kevin Bacon que parece que fede colônia, sabe? Pô, muito bom. Muito legal, né? E é bom porque ele é bom. É. Então ele gostou. Não, e você vê que ele tá se divertindo ali. Porque eu acho que ele não interpretava esse tipo de papel, né? No começo ele era um galãozinho adolescente, né? Footloose, pois é, né, meninas? Pois é. Então eu acho que ele não teve muitas oportunidades de interpretar um papel assim que. Esses papéis são os mais divertidos, né? São aqueles que você não precisa se fazer de bonzinho nem nada. Você tá ali pra ser a escória da humanidade, né? Então você liberta todos os seus demônios interiores no papel. E dá pra perceber, assim, que ele tá se divertindo muito. Agora, ela dá uma surra nele com a chave e ele só cortou o nariz? Ele aparece com o band-aid dos Minions aqui no nariz, como se nada. Que isso, mano? Tinha que ter… Eu achei que ela tinha machucado muito. Furado a cara um olho, dele, né? Pelo menos, né? Vazar era pelo menos um olho. Porra, imagina a oportunidade que perdida de aparecer o Kevin Bacon de tapa-olho. Nossa, eu tô bem chateada agora. Que a gente não teve o Kevin Bacon de tapa-olho. Um minuto de silêncio pelo Kevin Bacon de tapa-olho que a gente não teve. Porra, puta que pariu, sim. Porque inclusive a cena dele sendo esmagado… Essa cena eu achei legal, que é… Esmaga o carro, é o rio de sangue, né? Só que assim, adoro, porque é muito exagerado. Uma coisa que me incomoda muito é que assim, no primeiro filme… É a Maxine se virando sozinha, tipo, ela é responsável pela sobrevivência dela. Já nesse aí, do tipo, ela corre pro agente, ela corre pra não sei quem.
não é ela que se salva, são os policiais. Tanto, tipo, ele pegou uma personagem que não era a mocinha virginal que sobrevive por último no, nos filmes de terror e botou ela nessa situação que não encaixa com ela. Então dá um mal-estar, sabe? Porque o que tinha de muitas aspas aí, tá? De revolucionário em Pearl, era você reverter essa coisa, né, da Final Girl, que é sempre cheia de virtudes, ai, ela é um amor, não sei o quê, e botar, não, é uma pessoa fria, carreirista, muito provavelmente meio psicótica, que talvez se divirta, sei lá, você pode matar a velha, mas você não precisa necessariamente passar com o carro na cabeça dela, né? Então você vê que... Olha aí, ó, é o que aconteceu com o figurante, é isso que ela gosta de fazer. Tá vendo? Sinais, tava ali aí, desde o começo. Então você vê que ela se diverte com essa crueldade, e o Maxine é um filme que não é pra essa personagem, é pra outro tipo. Então, a gente nunca vê ela como uma pessoa vulnerável, mas ao mesmo tempo é pra gente achar que ela tá em risco, sabe? As coisas não casam direito. Então, o que eu fiquei me agarrando enquanto eu tava assistindo e que eu consegui me divertir foi estilo. Tem uma cena que ela tá lendo o roteiro dela com grifa-texto, e aí ele entrecorta, né? Ela abaixando o grifa-texto assim no roteiro, e a faca do cara matando o vizinho dela, né? Então é quase como se a ambição dela fosse responsável por essa morte também, sabe? Porque ele tá fazendo essa justaposição. Pô, essa cena é belíssima. E essa coisa de ter um vilão que é só uma luva de couro preta até você descobrir quem é. Eu adoro isso, sabe? Essas coisas afetadíssimas. Quem matou Odette Reutemann. E o cara, você só vê a mão dele ali, né? A atuação com a mão, né? O cara nervoso, arrancando o negócio. Eu adoro esse tipo de coisa. Mas aí chega naquele final, tipo, quando revelou que era o pai dela, cara, tava um silêncio no cinema, do tipo, que você meio que percebia que o clima geral era... Ah, tá. Sabe? E aí descamba pra aquela coisa dela ficar amarrada de novo com uma mocinha, e aí os policiais que salvam ela, e aí um dos policiais é ferido, e é pra gente sentir pena dele... Não sei por quê. Pena de policial? Difícil? Não, porque eles estavam tentando fazer o ator parecer carismático, né? Porque, eu queria ser ator também, blá, blá, blá. Uhum. Tipo, foda-se, meu amigo, não tô nem aí pra você. Então, tem várias coisas que ele tenta ali que não dão certo. E eu só fiquei me agarrando mesmo em escolhas estéticas. Assim, que bonito o neon na viela ali que ela pisou nas bolas do cara. Sabe? Essa cena é boa, né? Eu achei essa cena... talvez tentando resgatar aquela Maxine, Sim, né? E eu achei que isso ia ditar, sabe? O ritmo da personagem dela. E não, ali é o único momento de agência que ela tem, ela por ela mesma. E o resto, ela tá sempre à mercê dos outros. Como se fosse uma heroína típica, sabe? De filme de terror. Pois é, agora... Eu achei... Quando veio... eu sou o seu... Luke, eu sou seu pai, né? Nossa, a revelação mais velha do cinema. Excelente. Mas eu achei confuso o final do... Ele vai exorcizar a Maxine no vídeo. E aí eu achei engraçado. Achei... Amiga, como assim? Que história é essa? Do que você tá falando? Que filme? Eu adorei. Eu dei risada de tipo... Eu tô tão confusa que eu acho que é melhor eu rir. Porque aí a gente vai em frente. Então, beleza. Então, vai ser o filme, isso, aquilo, outro. Se consegue se desvencilhar, salva. Quem vai matar? Vai ser ela. Mas aí tem uma pira da culpa. Não encaixa. Ué. Não encaixa. Mas ele não era doidão? É. O doidão da culpa... Eu não sei se ele tentou pular uma coisa assim... Pular um desenvolvimento de esse cara, quem sabe, olhar e falar, meu Deus, o que eu fiz? Ou a gente pensar que, né, tal pai, tal filho, os dois são super psicóticos e... Não sei, parece que comeu uma cena, uma explicação, um flashback que fosse, uma coisinha assim. E a gente foi direto pra ele com culpa e ela falando... você me ensinou tudo que eu precisava. Ai, amiga, tá não bom. Não sei, não encaixou, ficou esquisito. Não que eu ache que a moral tem que ser boa. Não, imagina. Eu não acho que eu tava assistindo He-Man. Mas eu também achei que ficou esquisito até
pra cena ali. Ai. Porque ela me parecia que ter valores, como você falou, carreirista. Ela quer o que ela quer e foda-se e tal. Mas aquele momento ali, meu, o seu pai quase te matou, sei lá. Não, e também não a polícia tá ali com o helicóptero em cima dela. Ela dá um tiro na cabeça do pai e ela não leva um tiro. Ela sai como heroína, sei lá como. Como se a polícia estivesse sabendo tudo que aconteceu durante o filme, né? A polícia, não. É a Maxine, gente. Não pode. É a nossa amiga. E eles falam pra ela largar a arma, né? É, solte a arma agora. Ela tá lá. Trecho bíblico. Por isso que eu fiquei pensando assim, meu, é um sonho que eu tô vendo agora? Porque, do tipo, ela fica famosa, ela consegue tudo que ela quer. E eu fico, isso tá acontecendo mesmo? Porque, cara, as pessoas usam muito a expressão estilo sob substância, né? Só que aí é um caso que não tem substância. É um estilo aqui e ali e substância, sei lá, cara. É um pudim derretido, essa é a substância. É isso. E no mais, vou te falar que fiquei com vontade de rever Pearl, porque eu fiquei com vontade de me divertir daquele jeito, aí eu fiquei meio, vou ver um dia desse aí de novo. Amiga, eu sou tão chata que se eu percebo que do tipo... Chata não, criteriosa, por favor. Não, porque eu aqui olho pra aquela roupa, eu olho pra aquele cabelo, eu penso, isso não é 1918. Tá errado. É, tem isso, né? Ah, e tem as várias correspondenciazinhas, né? Então, no começo do filme, ela faz a mesma coreografia que a Pearl faz, né? De bater o bracinho, jogar o bracinho pra cima. É pra ser nos anos 60, né? Um negócio assim, não é? A infância da Maxine, não é? Eu acho que eu acho que é, porque nos anos 70 ela tá lá no, já crescida, né? Enfim, mas… Acho que é isso. Eu sou cri-cri, me incomoda muito quando as coisas são de época e elas não parecem que são de época, sabe? A gente tem Google, né? Dá pra fazer de época direitinho, né? Tem gente que inclusive é especializada, nem precisa do Google. Olha a Globo contrate um fazendo profissional. Novela aí, chocolate com pimenta e tal. Chocolate, e a sketch chocolate com pimenta. Exatamente. É isso. Muito bem. Então, entre mortos e feridos, a Halsey não se salvou. Não. Mas a gente se salvou. E vamos dar notinhas agora. Qual que é a sua nota, amiga? Eu dei 2 estrelas. Eu preciso comentar que o agente dela, o Giancarlo Esposito, tá igualzinho o Clodovil. Giancarlo Esposito. Eu sempre esqueço o nome dele. Eu chamo ele de Gus Fring. Toda vez. Ele não tá igual o Clodovil, amiga? Dependendo da cena? Porque ele tá com aquele cabelinho liso. Não. Senhor, eu não tinha pensado no Clodovil. Clodovil, cara, Clodovil. Nossa, aquela peruca é barata, né? Mas aí também eu acho que é de propósito. Sim, a peruca porque ser ele é um agente, uma peruca ruim, né? É. A peruca. É, ele pinta de acaju, né? Como se fazia mas antigamente. Mas tá Clodovil. Né? É, tá total. Clodovil Hernandes. Não sei imitar o Clodovil. Essa festa virou um enterro. É uma coisa maravilhosa, um negócio assim. Se você não tem idade pra lembrar quem foi Clodovil Hernandes, dê esse Google, faça esse passeio no YouTube. Porque ele foi de apresentador e estilista e não sei o quê, até deputado ele foi. É mesmo. Então, essa é uma fatia da história do Brasil interessante. E é isso. A média vai ficar fácil, porque eu também dou 2 estrelas. Com vontade de ter dado mais, mas o meu amigo Thay, nosso conhecido, perdão, nosso colega Thay, ele não facilitou. Uhum. Então, se ele fizer algum outro X aí, quem sabe a gente vê, quem sabe não vê, quem sabe tem cinemático, não tem. Depende dele, depende da gente. Certo? Certo. É isso, o episódio de hoje fica por aqui. Ainda tem episódio essa semana pra falar de Twisters. E gostou, amigo do sotaque? Twisters. Caprichei. Twisters. E você pode comentar, você pode dar like, dar joinha, se inscrever no canal, assinar o nosso feed e, claro, seguir a gente também nos arrobas Fioroto Beatriz, Fioroto é com 2 T's. E pra acompanhar, essa sim, a maior carreira do país… de crítica cinematográfica. Quem te encontra... Aliás, como te encontra, Ieda? É, no canal do YouTube Isabela Boscovi. Não, brincadeira. É. Eu também queria ser encontrada lá. Ia ser muito legal. É, eu tenho um site, iedamarcondes.com. É, tenho Instagram, tenho Letterboxd. Tô no Blue Sky também. Não estou no Twitter, mas vocês me encontram por aí. A arroba tá ali, pra ficar segura. Mas ela não... É, não tô lá. Inclusive, às vezes o pessoal vai fazer um comentário engraçadinho lá e eu vou ver 3 meses depois, tá? Então, desencana. Isso. Só dá o like, né? É. Eu vi. É isso. Muito bem. Então, até o próximo episódio. Um beijo e tchau. Tchau. Tchau.
sorrindo.